Aí, gurizada, sem que estado que tá a moto. Olha a sujeira da moto, galera. Eu passeio na chuva. Agora não tem jeito, vou ter que mandar lavar. Mas não vai ser agora por enquanto, tá? Ela vai rodar um pouquinho mais pesada, mais suja. Nós vamos ter que lavar a bicha velha, senão não vai dar certo. Lava CC que tá vazio. E bora lá. Fala aí, gurizada. Vou pedir desculpa aqui pelo vento, cara. Espero que a GoPro consiga captar. Eu tirei as proteção aqui da câmera e agora ela deve estar pegando todo o vento, cara. Galera, eu não sei para que lado tá o vento, então eu não sei para que lado falar. O Wendel Saraiva, galera, perguntou se ela bate, né, quando troca a marcha, que nem a Teneré 250. Eu já respondi para ele, respondi que sim. E eu vou mostrar pra vocês agora um videozinho que eu vou gravar aqui, tá? Como é que é o barulho. Vai pegar vento, vai pegar tudo, mas acho que vai dar pra ter uma ideia de como é que funciona. Tá, então pra quem viu aí, Wendel, é isso, cara, ela faz barulhinho. Depende muito do punho também, né? Nem sempre eu tô muito ligado aqui, né, a trocar ela no tempo certo, etc. Tem horas que não dá, que troca devagar ou troca mais rápido. O cara tá mais concentrado, sai melhor. Mas vou te mostrar aqui, ó. A folga do manete até tá um pouco demais, eu tenho que apertar ele um pouco. Mas o câmbio dela é pesado, então tu cansa muito, cara. Tu tá andando em primeira e segunda marcha, andando devagarinho. Cara, eu canso muito a mão, tá? Enfim, eu não trabalho com nada pesado, então eu não tenho muita força na mão. E, cara, me cansa bastante. Tá aí pra vocês verem melhor o estado da moto, cara. Tá suja demais. Não vou ter tempo de lavar, tá? O vídeo possivelmente tentar colocar no ar hoje, que é terça-feira, 19 de setembro. Amanhã é 20 de setembro. O pessoal aí do norte do país talvez não saiba, mas amanhã é uma data comemorativa estadual em prol de uma revolução burguesa fracassada.
Não me levem a mal, ok? Mas a Revolução Farroupilha foi uma revolução essencialmente burguesa, tá? Que foi uma guerra, na verdade, comandada por empresários, fazendeiros, contra o governo, porque o governo sobretaxou o charque, tá? Então eles se revoltaram contra a cobrança exagerada de impostos, né? Nada muito distante do que a gente vive hoje. É uma guerra que inicialmente era isso, mas depois, como eu falei, ela incorporou outros ideais, atraiu gente, guerrilheiros da Europa, né, como, né, o Giuseppe Garibaldi, enfim. E gurizada, amanhã, 20 de setembro, a gente comemora então essa guerra fracassada, mas que não foi tão fracassada assim, certo? E a gente vai lá ver o desfile. É algo que hoje virou cultural, né? Virou cultura aqui no Rio Grande do Sul. Então, gostando ou não gostando, apoiando ou não apoiando, é algo que está incorporado na nossa cultura e é bonito, né? Porque, querendo ou não, acaba reunindo hoje, que a gente vive, né, uma época de bastante polaridade política, principalmente, acaba unindo, né? Os que gostam disso ou gostam daquilo, né? Embora eles não gostem da mesma coisa, quando chega a Semana Farroupilha eles gostam. Então é que nem futebol, né? Você vai pegar a torcida do Inter e do Grêmio, né? Que não, né? Tem gremista que gosta disso, gremista que gosta daquilo, enfim. Tá, mas é isso. Então vamos lá. E é assim, galera, que eu tenho resolvido muito dos meus... Meu objetivo é curvar com ela. Aê! Sem botar o pé no chão. E mantendo o acelerador aqui, ó. É difícil, cara, ela não é... Ah, melhorou. Mas eu vou embora, tá todo mundo me cuidando já. Valeu! Aqui agora só vão... Esse lado de cá é o problema. Pra esquerda, galera, é tranquilo. Agora pra direita... A direita não tem santo que ajude, cara. E agora pra cá? Pra cá eu não consigo. Pra cá é meu problema, pra direita. Como curvar pra direita?